Ronca como um porco resfriado. Ele ronca sempre assim? Não, só quando está dormindo. E você ronca, Chaves? Eu nunca ronco. E como é que você sabe? Eu já fiz a prova. Como? Prestei atenção enquanto dormia. 6, 7, 8, 9, nocaute! Não, quieto, campeão, calma, quieto, campeão, quieto. O que aconteceu? Eu te acordei. Que horas são? Eu não sei, deve ser umas 11 da manhã. E com que direito me acorda às 11 da madrugada?